Fala, guys, como é que vocês estão? Gente, hoje que nós está na segunda semana em Nova York aqui. Semana que vem a gente vai embora daqui, mas hoje a gente vai fazer algumas outras coisas bem legais. E eu vou mostrar pra vocês hoje que nós vamos em outros lugares, numa ilha artificial, que tem umas coisas muito legais pra fazer lá. Tem uma construção muito inovadora que eu quero visitar lá, tirar algumas fotos, vocês vão ver aqui. Olha lá, Isabel lá passando. Onde a Abel foi, Davi? Pegar água, será? Nossa, aqui dentro do hotel é muito quente, eu boto essas roupas aqui e começa a assar, você tá doido. Fica muito quente, você não tá entendendo. E lá fora tá 2 graus e aí a gente fica com frio. A gente leva choque térmico toda hora, mas faz parte da hora. Ainda tem o elevador chegou lá. Olha só, gente, esse elevador aqui. Esse elevador aqui ele é muito rápido, ele desce de 19 andar, que a gente tava 19, ó, 19º. Ele desce do 19º para o 3 muito rápido ali, só fica vendo. Ó, 18, 17, 16, ó, 3, olha isso, já chegou. Agora ele tá freando já, nós paramos pra sair lá fora, olha aqui pra vocês verem. No primeiro andar. A gente tá no primeiro agora. Olha isso, ó, chegou já. Vamos ver se tem gente aqui, ó. Tem muita gente embaixo. Só que tá legal. Não sei que esse hotel nosso fica cheio todo dia tem stand de gente, tá lotado esse hotel. Olha esse Navarro aqui, no jeito que eles se vestem. Todo mundo com frio aqui, tá muito frio, tá 4 graus. Aqui é o North Pole Express. Fala o North Express. Hello, good morning. Os caras gravando lá. Aí vamos. Agora vai ali no terminal de ônibus. Aqui no 42 Street, Port Authority Bus Terminal Station. Vamos comprar o trem aqui, ó. Store. English. Metro Card. Vou botar aquele cartão que tem $1. Ah. Pra mim acabar com ele. Tá. Você põe 2,75 dele, eu tenho que refill. Pera aí. Tem que colocar ali agora. Quanto tem? Quanto tem? $34, esse é o outro. Tirei ali. Nossa, então tem, né? Esse é o outro. Pera aí. Start. English. Metro Card. Refill your card. Oh, 1,75. Agora você soma mais R$1. É 2,75. Quanto você quer então? R$1. R$1 não, $1, né? É $1. Aí, cash ou credit card? Aqui, cartão de crédito, aqui ó, filho aí. Vamos ver pra onde nós vamos hoje. Nós temos que pegar o... Embarcar no A, C ou E. Vamos entrar aqui, ó, né? Você cancela ali agora. Aí. É. Ó, oh, zero graus, zero Bonnie. Vai, agora Abel. Cadê, tira. Vai. Passei, olha só. Yes, passei! Ai, meu Deus! É mais rápido, se eu fazer curva. Vai mais rapidinho, ele vem de lá e vai vir pra lá. A gente chega mais rápido. Vai vindo daí? Vai. Olha isso aqui, guys, ó. Esses prédios bonitos. Nova York é sempre assim, ó. Tudo desse jeito. Olha isso, que louco. Nova York é muito espetacular. Olha isso. Olha que bonito, parece uma comédia aqui. Esqueci o nome, acho que é Sofiel, Togwell. Não lembro direito. Mas aqui é o Hudson's Garden. Aqui, guys, ó. Hudson's Garden, olha lá, tá muito bonito. É de Natal, tá quase chegando Natal. Não, essa lâmpada aí. Sente a fumaça da boca. Tem um monte de lugar. Esse balão? É. Não sei, acho que faz parte da decoração daí, vai ter um show, tá vendo? Vai ter um trem aí, não sei o que é. Sente a fumaça da boca, gente, vocês estão ligados. Olha ali, vou mostrar de novo, tá muito bonito. Olha isso, que legal. Olha que shopping bonito. É um shopping aqui. Olha, ali tem uma Levi's. Tem um Rolex. E olha que louco. Olha o teto desse shopping. Olha isso. New York é New York, né, gente? Não tem como não. Olha que bonito. Vamos entrar lá pra dentro, porque lá fora tá muito frio. Bora lá. Yes guys, estamos no ponto mais alto dessa ilha aqui, dessa Little Island. É muito da hora aqui. Ó o Davi subindo. Vai Davi, vamos ali na última, vem. Vamos subir na última. Abel aqui, ó. Já tá até aqui, vocês. Olha como é que é o metrô, guys, ó. New York. Mas Abel, vamos no último andar do prédio. Vamos, Abel, vamos. Eu me ativo lá no último andar do prédio pra ver se é bonito. Do Hotel Room. Qual que será que deve ser o último andar do prédio? Não sei. Vamos botar 25. Mentira! 25 foi. Lucas, Vera Bela, Cecilinha, Lima, já abriu meu corpo. Bel, 25 foi, Bel. Quê? O 25 foi. Foi? Foi. Então depois nós põe 35, tá? É, mas será que tem gente aqui? Tem gente. Não. Ok. Vamos no 35. 35 não tem. 29. Não tem. 28. 28 tem? Tem? É, eu acho que é o 28, é o 28. Vai trabalhar na casa do homem? De quem? Do caseiro? Não sei. Vamos ver. Agora não tem ninguém. A velocidade que sobe, olha o barulho que faz. Você pôs no estralgrão também? Oi, tem ninguém. Você foi no Instagram? Botei no Instagram. E não tem internet na TV da Leveira. Oi, Lu! Pera aí que eu vou sair do elevador. Oh, oh, eu tô no elevador, pera aí. Ó, eu saí. Vai no último andar do prédio. Deixa eu ver. Tá vendo que jeito? Ué, só pra andar. É a mesma coisa? É a mesma coisa de tudo. Não mesmo. Vamos pra lá, vamos ver o que tem ali. Vamos ver. Nós chegou aqui pra ir no banheiro, no hotel. Pra ver lá que gente quer de noite. Você viu a cocô? Você tem uma foto na Liberdade. Na Estátua da Liberdade. Nós somos com 2 A. É. Nós estamos dizendo que desce rápido aqui, ó. 24, 20. Mas olha, mas aqui é muito bonito. Eu tô no elevador, por isso que tá assim. Onde nós vai? O que você pôs aí? Eu pus 08. E agora? Nós tá na entrada do hotel. 0. E aí, guys, agora a gente tá indo ali no Central Park. A gente vai ver o entardecer. E depois a gente vai jantar por lá, pra depois vir aqui pro hotel, tomar banho e dormir. Porque amanhã a gente vai ter um dia bem grande, porque o dia começa à meia-noite, termina só na outra meia-noite, então são 24 horas de dia, então é isso, entendeu? Tô enchendo linguiça aqui, mas é muito louco, gente, olha isso. O hotel é bem escurinho, é bem diferente, mas legal, olha aqui, ó. Fire, sabe o que é fire? Fogo. Fogo é fire. Olha o shopping! Olha que legal, coisinha. Olha o shopping aqui, guys, ó. A Sephora. Everybody.